tinha aí alguma coisa muito forte muito comprometedora né não iriam apagar uma imagem assim sem que estivesse nada agora só o fato de apagar as imagens você já está gerando aí né provas contra si isso daí para mim já geraria aí né uma cadeia para quem apagou porque não deveria ser apagado essas imagens é, tipo esse tipo de imagem aí de órgãos públicos não deveria não pode apagar porque em algum momento pode se precisar delas um dia importante como esse apagar é meus amigos o negócio é mais sério do que a gente pensava hein e é o pessoal do amor que falava do golpe que fomos copiados, e isso, e aquilo, e cista, e um monte de isso. Foram lá e apagaram as imagens mais importantes aí dos últimos anos. Eita, que algo de muito errado não está certo nessa história, né? Deixa aí seu comentário, sua opinião, o que vocês acharam disso, o que acha que vai dar. Deixa o like se ainda não for inscrito, ajuda a gente.